Fala aí, rapaziada, Samuel Lima de volta na área. Eu tô de volta aqui para mais uma videoaula para o nosso canal. E é um riff de uma música muito interessante da banda Resgate, uma banda das antigas aí, do cenário rock gospel cristão, que é da música Em Todo Lugar. Eu gosto pra caramba desse riff, eu acho ele muito interessante, é um riff clássico aí, né? E eu resolvi trazer para vocês, eu sei que tem muita gente que tem vontade de aprender a tocar com mais detalhes, e eu vou estar demonstrando aqui para vocês a forma como eu interpretei esse riff, né? Tem algumas particularidades minhas e eu vou estar demonstrando aqui nesse riff. Então vai ser, essa videoaula vai ser de como eu toquei esse riff que vocês acabaram de assistir aí na introdução, beleza? Então, sem muita enrolação, mas antes a gente precisa fazer aqui nosso ritual de sempre, rapaziada. Deixa o seu like aqui nesse vídeo e se inscreve no canal, caso você ainda não seja inscrito, porque isso ajuda demais aqui o nosso canal a estar crescendo e o seu like ajuda demais a estar distribuindo mais ainda esse vídeo para outras pessoas, beleza? Sem muita enrolação, rapaziada, vamos direto então para a nossa videoaula. Bom, galera, para a gente entender melhor esse riff, vamos dividir ele em quatro partes então. Vai ser assim, ó, parte A, parte B, parte C e parte D. Então a gente fazendo dessa forma, a gente vai ter uma compreensão melhor do riff. Então bora lá. Parte A, vou tocar devagar e você acompanha aqui comigo, na tablatura abaixo também. Bora lá. De novo esse trecho. Essa frase final aqui, eu tô fazendo um slide da nota Si para a nota Dó sustenido para começar, mas você pode tocar direto da nota Dó sustenido. Dessa forma, mais uma vez. Finalzinho aqui tem esse Si Dó sustenido mesmo. Essa foi a parte A. Parte B agora. E igual a parte A, o que vai mudar? Só esse trecho aqui, ó. Mais uma vez. Mais uma vez, serve de novo o lance que eu tô falando. Ó, tô falando no slide da nota Si pro Dó sustenido, mas você pode começar direto da nota Dó sustenido. Essa foi a parte B, então. Parte C. Igual também. Só isso. A parte C é igual à parte A, porém a frase final aqui a gente termina aqui, não conclui com o. Parte C não tem esse trechinho da frase. Vamos para a parte D. Parte D mais uma vez. E aí a gente finaliza o riff, beleza? Vamos tocar ele inteiro então? Vou tocar inteiro aqui devagar. Se você pegou, você já pode ir fazendo comigo aqui. Eu vou tocar devagar e aí você aumenta a velocidade depois. Bora lá então. Música.
rapaziada, para estar gravando essa videoaula aqui, eu estou usando basicamente minha guitarra, óbvio. Mas aqui, ó, estou usando basicamente a HX Stomp, né? Tem um preset aqui da HX Stomp. Caso você queira adquirir esse preset e mais outros presets, primeiro link aqui na descrição. Bom, espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Deixe seu like aqui no canal, no vídeo, se inscreve no canal. E deixa um comentário aí dizendo o que vocês acharam, se vocês gostam dessa música. Dá até para tocar um dia no louvor aí, né? Porque é uma música bem interessante pra gente estar tocando. Bom, é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço, nos vemos então no próximo vídeo. Falou!